Olá, boa noite. O Redação TVE desta sexta-feira está no ar. E hoje começamos falando de agronegócio, porque amanhã o Parque de Exposições Assis Brasil em Esteio está de aniversário. Ele foi inaugurado no dia 29 de agosto de 1970 e vai completar 50 anos. Confere aí com a gente agora um pouquinho da história desse parque, que é sede da Expo Inter. 64 hectares da Fazenda Crefe, em Esteio. Essa foi a área escolhida em 1969 para comportar o crescimento da feira, que até então era estadual e realizada no Parque Menino Deus, hoje sede da Secretaria da Agricultura. Foi uma decisão histórica, né, e muito corajosa, né, na época do secretário Luciano Machado. Né, havia todo já um movimento anterior à exposição. Ela estava instalada no Parque do Menino Deus desde 1955, vamos dizer, definitivamente. Antes disso, as exposições elas aconteciam em vários municípios do nosso estado. Mas em 1968, 69, os próprios criadores já tinham chegado à conclusão, já tinham notado, de que o parque estava ficando pequeno demais, né? Com espaço maior, em 70, foi realizada a edição 33 da Exposição de Animais. O local foi chamado de Parque do Menino Deus, em Esteio, o que mudou apenas em 77, quando foi nomeado de Parque Estadual de Exposições Assis Brasil. A primeira exposição internacional de animais, a Expo Inter, como conhecemos, ocorreu em 1972. A partir daí, se tornou uma das principais do gênero na América Latina. Em 1998, o parque ganhou mais 77 hectares, chegando aos 141 atuais. No ano passado, mais de 70 eventos ocorreram no local, mas a Expo Inter é sua marca. Na última edição, foram registrados 416 mil visitantes. Este ano, Esteio não terá um movimento característico, mas para celebrar os 50 anos do parque, a proposta da Secretaria Estadual da Agricultura é uma feira digital, que deve ocorrer entre 26 de setembro e 4 de outubro. Uma adaptação necessária, que pode gerar boas ideias. Servirá como experiência, sem dúvida nenhuma, para os próximos eventos, né? A Expo Inter 2021, sem dúvida nenhuma, ela vai ser completamente diferente do que foi a Expo Inter 2019, né? Esse marco de 2020, essa pandemia, ela, né, ela vai terminar servindo para uma criação, vamos dizer assim, de novas tecnologias, novos modos de operação, novos até modos até de comportamento, de, enfim, na condução de um evento desse tamanho. E os primeiros passos dessa ideia de evento digital vão ser dados amanhã. O Simers, Sindicato das Indústrias de Máquinas e Implementos Agrícolas, vai fazer uma feira virtual que começa neste sábado, vai até o dia 6 de setembro. E é por isso que nós vamos conversar agora ao vivo com a Ana Paula Verlang, diretora executiva da entidade. Ana Paula, qual é a expectativa de vendas nesse novo formato, vendas online esse ano? Boa noite. Boa noite, Dalva. Uma satisfação estar no teu programa. E nós estamos muito otimistas aqui no Simers. Amanhã nós faremos o lançamento, então, da Expo Inter Digital Máquinas Agrícolas, um evento que a gente vai agregar todas as indústrias de máquinas, como a gente faz no físico, agora nós vamos fazer nessa nova modalidade no digital. Nosso evento vai então amanhã do dia 29 de agosto ao dia 6 de setembro, o data original da Expo Inter, né? Nosso portal vai estar aberto até o último dia, o 4 de outubro, lá com todos os eventos comemorando 50 anos do parque. E a gente está otimista nas vendas, tendo em vista que o agro em todo o Brasil está crescendo muito, né? Embora a gente tenha tido aqui no Sul uma estiagem no primeiro trimestre desse ano,
mas você sabe que a Expo Inter é uma feira que ela extrapola os limites do Rio Grande do Sul, do Brasil, para toda a América Latina e agora dessa forma digital para todo mundo. Então a expectativa de vendas é muito boa e estamos trabalhando muito para isso acontecer. E como é que vai funcionar esse atendimento aí à distância? Como é que as pessoas vão poder fazer as suas compras? Imagino também que os juros baixos esse ano possam servir como um incentivo bom para quem estiver interessado. Eu vou te pontuar a questão dos juros. O Plano Safra, muito satisfatório, veio com uma expectativa boa para o mercado, com juros pontuais, os bancos também com juros atrativos para financiamentos, e com o agro crescendo, com o valor do arroz em alta, valor do soja em alta, a expectativa também é de muita venda. Né? A parte técnica de como vai funcionar o portal ela é muito dinâmica, né? O interessado vai entrar em expointerdigital.com.br, lá vai estar o portal do estado, Expo Inter do Estado, e vamos ter um banner Máquinas Agrícolas, Expo Inter Máquinas Agrícolas. Clicando no banner vai entrar no nosso portal. Clicando no nosso portal vai fazer um cadastro simples. E lá vai estar nossos expositores, com todos os lançamentos, com todas as com instituições financeiras junto, que a pessoa vai lá procurar o implemento ou a máquina agrícola que queira, depois vai conseguir acessar direto ao banco para um possível financiamento e sair do portal com a sua compra feita e aguardando em casa o seu equipamento, a sua máquina agrícola, sem sair de casa, sem ter risco da pandemia essa que a gente tanto tá falando, e não teve o evento físico justamente por isso. A gente ainda está, né, com a questão da pandemia do coronavírus em alta, então optou então pelo digital, que vai estar sendo um sucesso. E a nossa feira é a maior feira do ano que já aconteceu nesse segmento de máquinas e implementos agrícolas digital. Porque a Expo Inter, vocês sabem, ela é muito grande, é muito ampla. E as pessoas, elas procuram para os seus equipamentos, as máquinas agrícolas, os lançamentos. Porque agora a gente tem o plantio do arroz e depois a colheita, então vem as indústrias vêm com todo o seu maquinário para mostrar, com lançamentos e com descontos especiais para quem visitar. Ana Paula, e rapidamente, para quem quiser saber da Expo Inter virtual, porque esse evento, na verdade, de amanhã começa com uma fase de testes. A Expo Inter virtual como um todo é no fim do mês? Não, é assim, nós começamos amanhã com a Expo Inter Digital Máquinas Agrícolas, né? Então, de amanhã, do dia 29 de agosto ao dia 6 de setembro, Máquinas Agrícolas Simers vai estar com a Expo Inter online, tá? Nós ficamos no ar, no portal, do dia 29 ao dia 4 de outubro. No portal, podem nos visitar. Vai ter atendimento das empresas online e nós vamos acompanhar todo o evento, desde agora, do dia Tá 29 de certo. agosto até o dia 6 de outubro. Isso aí. Muito obrigada, então, Ana Paula, pela sua participação no Redação TVE. Boas vendas amanhã e até a próxima. Obrigada, até mais. E o governo gaúcho divulgou agora há pouco o mapa preliminar do distanciamento controlado aqui no estado. Das 21 regiões, 10 estão em bandeira vermelha. Vamos ver então no mapa?
Porto Alegre, Canoas, Novo Hamburgo, Taquara, Santo Ângelo, Cruz Alta, Ijuí, Santa Rosa, Palmeira das Missões e Passo Fundo seguem com bandeira vermelha. As demais ficam com restrição de bandeira laranja. O número é menor que a atualização dada na semana passada, quando 13 regiões estavam com indicador vermelho. Como de praxe, os municípios podem enviar pedidos de reconsideração até domingo. Após a análise dos recursos na segunda-feira, o governo anuncia o mapa definitivo que vai valer, então, de 1º a 7 de setembro, semana que vem. E o governador do estado inaugurou nesta sexta-feira a Penitenciária Estadual de Sapucaia do Sul. Este é o terceiro presídio viabilizado pelo Programa de Aproveitamento e Gestão dos Imóveis do Rio Grande do Sul por meio de permuta. O presídio, que tem 600 vagas, servirá inicialmente como central de triagem e isolamento. A ideia é que o local tenha capacidade para atender aos flagrantes ocorridos na região metropolitana. Nele serão realizados os atos após a prisão, incluindo audiência de custódia e eventual implantação de monitoramento eletrônico. Com obras iniciadas em janeiro de 2019, é o único presídio do país entregue durante a pandemia. A construção foi realizada por uma empresa que, em troca, recebeu do Estado o terreno do antigo ginásio da Brigada Militar em Porto Alegre. E agora a gente vai ver uma atualização dos números da pandemia aqui no Rio Grande do Sul, porque hoje nós ultrapassamos a marca de 120 mil casos confirmados aqui no estado. Vamos então ao balanço atualizado. De ontem para hoje foram notificadas 50 mortes e mais de 2.500 novos casos de coronavírus no estado. Com isso, o número de óbitos subiu para 3.323 e o de infectados chegou a 120.739. Entre quem testou positivo, mais de 8 mil pessoas seguem em acompanhamento com vírus ativo, enquanto quase 109 mil estão recuperadas. A taxa de ocupação de leitos de UTI, em geral, caiu para 75,6%. E a Prefeitura de Porto Alegre publicou um novo decreto ampliando a flexibilização de atividades. Desta vez foram liberadas feiras ao ar livre e velórios. As novas regras entraram em vigor nesta sexta-feira. Com isso, o Brick da Redenção, um dos símbolos da capital gaúcha, vai poder voltar a funcionar já a partir deste domingo. Para operar, os expositores terão que cumprir algumas regras, como proibição de consumo ou degustação de produtos e distanciamento mínimo de 5 metros entre as bancas. No caso das feiras de hortifruti granjeiros, que seguiram operando, haverá readequação do espaço entre os expositores. O decreto também autorizou a realização de velório para quem perder um familiar por Covid-19. A nova medida era uma demanda de hospitais, familiares de doentes e funerárias. Mesmo assim, todos os atos funerários devem respeitar o limite de público para evitar aglomerações. E mais um tradicional evento aqui do Rio Grande do Sul sofreu baixa por causa da pandemia de coronavírus. Neste ano, as apresentações presenciais do Natal Luz, que é uma das mais importantes festas da Serra Gaúcha, foram canceladas. A Gramado Tour, responsável pelo Natal Luz de Gramado, anunciou a decisão nesta quinta-feira, após reunião entre os integrantes do Conselho Gestor da entidade com representantes da sociedade e da administração pública. Segundo o presidente da autarquia municipal, a venda dos ingressos ainda não havia sido liberada, porque o evento era incerto. Para compensar o cancelamento, a decoração de Natal nas ruas da cidade vai ser incrementada e promete surpreender, até porque neste ano a atração completaria 35 anos.
Chegou a hora das informações do tempo. O fim de semana deve ser chuvoso aqui no estado e tem alerta para temporais amanhã. Veja os detalhes no mapa. Vai chover em todo o Rio Grande do Sul neste sábado e o Instituto Nacional de Meteorologia alerta para o risco de temporais com ventos fortes e eventual queda de granizo na metade sul. O tempo deve continuar instável no domingo, a exceção fica por conta dos Campos de Cima da Serra. Em Porto Alegre, mínima de 16 e máxima de 26 graus amanhã. Oscilação entre 14 e 18 em São Lourenço do Sul. E no litoral norte, em Tramandaí, os termômetros marcam entre 15 e 20 graus. Depois do intervalo, a gente fala de Bienal do Mercosul e também tem uma agenda para você curtir o sábado com muitas lives. Não sai daí! Redação TVA está de volta com uma dica de literatura dada pelo dramaturgo Bob Ballies. Veja aí. Olá, tudo bem? Eu gostaria de deixar uma dica de livro para vocês, um livro de uma autora gaúcha chamada Cynthia Moscovici. O nome do livro é Por que sou gorda, mamãe? Escrito em 2006. Nesse livro, a Cynthia narra em primeira pessoa, né, a história de uma personagem que seria ela mesma, fazendo essa pergunta, né, sobre o porquê de ter engordado 22 quilos nos últimos 4 anos. E aí ela resolve abrir o seu passado e passa a investigar as relações familiares, né, de uma família de imigrantes judeus. É um livro muito engraçado, com momentos de muita reflexão e chegando a te levar à emoção profunda, né, porque a gente vê ali um reflexo dessa relação entre mãe e filho e filhas, né? O quanto isso às vezes é complicado, difícil, mas o quanto de amor existe por trás de uma relação dessas. Porque sou gorda, mamãe, de Cynthia Moscovici. E para quem gosta de arte, a dica é aproveitar o fim de semana para conferir a mostra virtual da Bienal do Mercosul, que fica aberta até 31 de agosto. Este ano, o evento presencial precisou ser cancelado por conta da pandemia. Mas a próxima edição, em 2022, promete ser diferente. Quem conta para a gente quais são os planos e como estão os preparativos para essa edição é a nova presidente da Bienal, Carmen Ferrão. Carmen, em 2022 vamos ter uma temática inspirada na pandemia? Boa noite. Boa noite. Primeiramente, obrigada pelo convite. Prazer estar aqui com vocês. Então, nós temos para 2022 aí muitos planos, porque também vamos estar saindo deste momento de pandemia e temos certeza que teremos um público sedento por arte, por ver as mostras em todos os museus tradicionais, mas também nós estamos pensando em incluir novos espaços. E, na verdade, todas as bienais têm seus encantos, mas nós gostaríamos de avançar um pouco mais na Bienal de 2022, trazendo espaços disruptivos, espaços que nós vamos apresentar também para a comunidade, fazendo essa maior integração na nossa cidade. Esperamos que até 2022 tudo isso
tenha passado e nós possamos então realizar a nossa Bienal presencial. E deve ser mesmo uma edição especial, que além da saudade, né, depois de 4 anos sem Bienal, também vão ser comemorados os 100 anos da Semana de Arte Moderna e 200 anos da Independência do Brasil. Tem alguma novidade prevista para essa festa? Claro que sim. Quando eu recebi o convite para essa Bienal, para presidir essa Bienal, eu fiquei bastante entusiasmada, porque eu percebi que em 2022 nós teríamos temas bastante importantes e que poderíamos agregar. Então, temos aí os 100 anos, sim, da Semana de Arte Moderna, temos 200 anos de independência do Brasil, queremos avançar com estes temas em espaços diferenciados, mas principalmente eu gostaria de reforçar aqui que para a Bienal 13, nós gostaríamos de fazer uma Bienal bastante inclusiva. Gostaríamos de trabalhar bastante com a comunidade artística, com os galeristas, com os patrocinadores, fazer uma Bienal bastante inclusiva. E, na verdade, as minhas experiências em bienais sempre me levaram a uma vontade muito grande de me aproximar da arte, de ser uma consumidora também. E, na verdade, isto é bastante importante que a gente avance, com esse tema também, trazendo os galeristas, trazendo a oportunidade das pessoas também poderem adquirir com preços também mais acessíveis. E vamos fazer um trabalho conjunto para movimentar bastante a comunidade de Porto Alegre, do estado, do país e de todo o Mercosul, claro. E Carmen, você tem dito que a pandemia deve afetar de maneira permanente e duradoura o mundo da arte. Quais impactos seriam esses na sua avaliação? Tu sabes que são impactos também bastante positivos, porque a história nos mostra que depois de grandes traumas vividos pela humanidade, vem aí a arte com todo vigor. A gente viu isso no Renascimento, a gente viu isso na arte moderna, depois com a própria arte contemporânea, e nós acreditamos que a comunidade artística vai estar num momento de muita criatividade. Então, nós entendemos que durante estes 2 anos nós veremos obras bastante interessantes e um momento muito produtivo na comunidade artística. Tenho essa expectativa muito grande e que é isso que nós vimos acontecer até agora. E são momentos onde todos estão vivendo este trauma de uma maneira sincronizada e única no mundo, né? Então percebemos que ao terminar de tudo isso teremos aí grandes obras e os artistas mais do que nunca com a sua criatividade, vamos dizer, à flor da pele. Legal, muito obrigada, Carmen, pela sua entrevista. A gente espera realmente que a pandemia possa ter um impacto positivo no futuro, aumentando a criatividade das artes. Pelo menos isso a gente vai levar de herança, né? Boa noite. Boa noite, obrigada. E agora a gente vai para a nossa agenda cultural. A gente traz agora atrações previstas para este sábado. Olha só. Dos grandes livros. Às 4 da tarde acontece a segunda edição do Inspiração, encontro que mistura poesia, música e performances visuais. Richard Serraria, Ângelo Primon e Alexandre Fávero falam sobre o Kama Sutra, o instrumento sitar, além de questões de gênero e espiritualidade. Participação de Natalie Weber e Everton Rodrigues. Ingressos a R$ 20. O Poa Drive-In Show recebe o Grupo Tol às 5 da tarde. Depois, às 8h30, dois grandes nomes do rock gaúcho sobem juntos ao palco, Ney Vansória e Rosa Tatuada. As apresentações acontecem no estacionamento da EPTC, ao lado do estádio Beira Rio. Os ingressos, por veículo, podem ser adquiridos online. É que encontrei você. Foi como.
músico e compositor Leandro Maia é o convidado da Live do Balaio, atração comandada por Felipe Azevedo. A transmissão será pelo Instagram a partir das 7 da noite. Deu um momento pro pensamento e um pirilampo veio do campo. Ernesto e Paulinho Fagundes se apresentam juntamente com o compositor Wagner Cunha na terceira edição do Saraus Bela Anima, às 7 da noite. No repertório, músicas de Jacob do Bandolim, Pat Metini, Paulinho da Viola e muito mais. Mais informações no Facebook da produtora. E a agenda não para por aí, porque neste sábado também tem live com muito jazz e MPB. Isso porque o pianista americano, radicado no Brasil, Jeff Gardner, vai tocar nas plataformas do Instituto Ling a partir das 5 horas da tarde. E o que é melhor, esse show é grátis. A partir das 7 horas da noite, ele também ministra um workshop sobre harmonia da música popular. Esse já precisa comprar ingresso, mas todos os detalhes sobre como assistir o show e participar do workshop você pode conferir no site do Instituto Ling. E é assim, então, com ele, Jeff Gardner, que a gente encerra o Redação TVE de hoje. Lembrando que, a partir das 6h30 de segunda-feira, nós estamos de volta. Um ótimo final de semana para você. Se cuida e até segunda.